tudo bom? Meninas, estamos aqui na rodoviária, já todos os preparativos. Aqui é minha classe VIP do ônibus. Não sei se tá focando, não tem no Brasil. Ai, gente, essa cidade que eu nem conheço, mas já considero pacas, assim, nunca fui pra Blumenau. Era um sonho meu. E é isso, assim, né? Eu tô com a expectativa bem alta pra outubro. Vai logo pra gente chegar. É do outro lado. É pra lá. É ali, é ali. É depois do rio. Então parece que já estamos aqui no busão. Parece? Eu acho. Eu acho. Falaram que a gente é os irmãos Weasley. Mas foi que pareceu mesmo. Não sei quem são esses. Deu certo falar com Deus pra parar de chover? Não, deu certo. Não, é que teve um tudo acidente parou. Tudo parou. A gente ficou assim, tipo, a gente chegamos aqui no nosso hotel. Essa aqui é uma suíte, né? Que a gente... Tem com montadora de cachorro quente profissional também. Veio aqui com essa mulher que vai fazer comida pra gente hoje. Falar pro meu vlog que eu cheguei já. Ai, meu, vocês fala que você chegou pros seus fãs. Gente, gente, curtam apenas o momento. Vai, tá bom. A gente faz audiovisual. O que, que vai largar o celular? Aqui, gente, Blumenau. Bem. Bem Blumenau mesmo. Não dá pra ver porra nenhuma. Essa daqui é só Olivia, mas você grava de muito perto. Que é isso aqui? Mentira, gente, eu amo essa mulher. Só brincadeira. E amanhã tem outubro. A gente vai no shopping e compra máscara. Cara, tô... Mas, mano, as pessoas vão de máscara? Ai, máscara. Máscara facial, de hidratação, meu amor. Tipo, um dia eu ainda tô estudando como os jovens blumenauenses se comportam. Como os jovens blumenauenses se comportam? Mas tem eu, jovem blumenauense aqui. Por que você acha que eu tava olhando pra você? É que não dá pra ver, né, gente? Não sei se vai estar focando. Tá focando? Não tá focando. Ai, tá muito bonito esse plano. Agora vem no trem. Ó, a família não tradicional brasileira fazendo seu janta. Numa casa de família tradicional. Cadê a Juva? A Juva! Como foi a viagem sozinha? Ótimo, você. Ah, tipo, você quase chegou junto com a gente. Mesmo uma mulher família, seu habitat natural, depois de 5 horas. Na verdade, é que eu comi dois sanduíches de atum no ônibus. Eu abri o sanduíche de atum e eu só vi todo mundo assim, ó. Julgando muito por causa Giovana, do cheiro. A mulher que estava atrás da gente se levantou e falou: então, vamos, eles não param! Nunca! Não aguento mais! Ixi, não parou. Mano, teve uma hora que a Lívia dormiu ela sozinha no banco dela e do Will, e eu sentei entre o Will e a Verônica no mesmo banco. Não, a gente ficou jogando vários jogos assim, e daí a mulher tipo, eu não aguento mais! A mulher que sinaliza October. Gente, que troço mais bizarro. Não, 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 não. Pelo amor de Deus. Vamos sair daqui antes que a gente morra. Gente, drama na viagem. Giovana foi perdida. A gente ligou pros policiais e nada acontece. Eu não sei, parece que ela foi sequestrada. Tá dando maior B.O. Vamos esperar. Hashtag pray for Giovana. Isso que ninguém nem tá bêbado. Acharam essa mulher? Meus haters, foram meus haters. Sabe, eu tenho certeza. Sabe aquela foto de Angeloni? É ali o mercado. A gente vai indo. Vai indo, vai indo. É só ir reto, tá? A gente vai esperar a Giovana. Pray for Giovana. Vamos subir a hashtag, por favor. Achem minha amiga. Ai, meu Deus. Giovana.
Agora a gente vai pro mercado, porque vou pegar assim o celular, que eu nunca filmei assim. Tô me sentindo muito blogueiro. Que casal. Ah, agora vai ter. Eu falei que tava mais barato. Que tampico? Eu não. Ai, gente, não. Eu ia falar eu William. Ninguém respondeu. Era, é o tampico aquilo lá. William. Não, tampico leva. Tampico tem dois vídeos. Gente, a Giovana. Ô, gente, sério. Não. Mas essa aqui. Devolve tudo agora. Quanto é que é isso? Tem que ver se vai dar. Não, vamos levar dois, não, gente. É agora, meu pra poder cada um. Bate por 3 reais. Bate por 3 reais! Oh, isso não é Natal. Cada um. 3 vezes 12 dá. Alguém sabe 6. Quanto é que é essa caixa? Jesus, não vou conseguir pagar as outras coisas. 6 vezes. Não, 6. É porque tem o preço. Ele 18. Tem que ver se vale mais. Lívia, você já roubou o carrinho do Angelone? Eu acho que... Eu vou levar 3. O mercado dá promoção se levar a prateleira? Isso é pra amanhã. Tem quantos ml aqui mesmo? Tá, e aí? Tudo certo? Tudo. Calma. Pronto. Vocês contaram aí? Ah, a gente conta no carro. Tá. Morto estou. Ai, só preciso tomar um banho. Subiu o morro, desceu o morro, não comprei cerveja. Me matou.